criança feliz no N1. Vem, pessoal. A bruma leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento. E o sol guarando nossas roupas no varal. A bruma leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Do teu cavalo feito no cabelo ao vento. E o sol guarando nossas roupas no varal. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais. Esse é o 15º ano do projeto Criança Feliz. Nós passamos 2 anos sem fazer por conta da pandemia, né? E hoje estamos rezando mais um sonho. Pai nosso que está no céu. Sei que muita gente é evangélica, mas hoje é o dia de Nossa Senhora também, né? Então vamos agradecer a ela, porque estamos aqui, a padroeira do nosso país, do Brasil, né? Vamos rezar a Ave Maria também para agradecer esse dia. Ave Maria. Ave Maria.